um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, meu nome é Roseli, prazer. Vocês já viram aí como que tá a minha cozinha? Eu já consegui dar conta da louça e da mesa, graças a Deus. Agora eu vou limpar o fogão e limpar meus armários, o chão aqui, a sala também tá horrível, uma bagunça. E o banheiro também. Eu vou tentar explicar por que que a minha casa tá assim. Eu trabalho em shopping, final de semana eu comecei meio-dia e trabalhei até às 10 da noite. Segunda que eu tava de folga, eu tive que sair de manhã. E de tarde meu filho veio aqui com a neném dele, aí não consegui fazer faxina. E daí hoje tô fazendo aqui na correria. Ontem meu outro filho veio aqui, a gente fez panqueca de noite e acabei me deixando tudo a louça. Aí agora eu vou dar um jeito em tudo por aqui. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo, que sirva de motivação para você que tá precisando dar aquela ajeitada na casa também. Eu já peço a todos aquele like para me incentivar a gravar mais vídeos assim. Se você for novo por aqui, eu te convido a te inscrever, ativar o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Mais uma vez, sejam todos bem-vindos e vamos lá comigo. Bom, a louça já consegui vencer aqui. Agora eu vou limpar meu fogão. Olha a sujeira que tá. Aí eu quero limpar meus armários ali por cima também. Organizar aqui o cantinho do café. A prateleira tá até aberta ali. Aqui em cima da mesa eu deixei algumas coisas também, tem que pôr no lugar. Os potinhos lá que estão limpos, a plantinha. O liquidificador que nós tiramos para fazer panqueca ontem, daí eu já lavei, já deixei ali. Mas como eu vou limpar ali em cima, daí depois eu vou guardar ele. O meu chão tá bem sujo aqui também. Aqui na lavanderia tem que tirar o lixo. Recolher essas roupas que estão seca. Aí eu vou continuar aqui de novo.
Eu cheguei com a minha faxina aqui no banheiro. Coisa tá feia, tá bem bagunçado, olha. O espelho tá bem sujo. Aí eu já deixei aqui as coisas que eu vou usar. Vou ter que usar a luva, que eu cortei meu dedo lá no trabalho com a faca. Aí vou usar essa mesma misturinha que eu usei lá para limpar o chão da cozinha, que tem alvejante, detergente e multiuso. Aí vou usar o multiuso também. Vou guardar esse papel higiênico, organizar aqui, tirar o pó. Vou continuar. Thank you.
bom, pessoal? Vou finalizando mais esse vídeo por aqui do meu banheiro mesmo. Coloquei a cortina de molho que tá mofada, mas não vai dar tempo para mim lavar agora porque eu tenho que trabalhar de tarde. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu peço aquele like de todos para me ajudar. Se for novo por aqui, se inscreva, ativa o sininho das notificações. Muito obrigada pela sua companhia e até a próxima!